noite, senhoras e senhores. Sejam todos muito bem-vindos à nossa grande festa da democracia. Eu confesso que antes de eu entrar, eu estava passando meu texto ali, eu olhei assim o repertório e falei, bom, eu fazer essas piadas aqui, em ano de eleição, no Brasil de Bolsonaro, eu posso ser o brasileiro com a pior decisão de carreira que já existiu em todos os tempos. Aí eu lembrei do Mamãe Falei. E aí eu pensei, bom, tudo bem. Pode ser que eu não seja a pessoa física ali com a pior decisão de carreira, mas quem sabe eu seja pelo menos o comediante com a pior decisão de carreira. Aí eu lembrei do Will Smith. E depois do presidente da Ucrânia. Eu sei que esse cara tá arrependido demais, bicho. Eu não me interessa se ele é um herói pra grande parte do mundo. Eu sei que ele tá arrependido. Porque eu sou comediante também. Eu sei como a mente de um comediante funciona. Eu sei o quanto a gente não gosta de trabalhar. Eu sei. E só que esse negócio do Will Smith, eu não sei se vocês sabem o que, que foi esse episódio pra nós comediantes. Não sei se vocês têm ideia do que isso representou pra gente. Eu vou explicar resumidamente. Basicamente, foi o dia onde a era da inocência morreu. Eu vi meus ícones, os caras que me formaram enquanto comediante, saindo na porrada por causa de uma piada. E a minha juventude morreu naquele dia, porque eu vi o maluco no pedaço sentar a porrada no Cris, meu irmão. Por causa de uma piada, bicho. Meu irmão, minha juventude morreu. Pra acabar de destruir tudo, só faltou o Michael Kyle entrar no meio com um pau batendo no doido. Assim, aquilo foi uma desgraça. Eu falei, meu Deus do céu, cara, meus ídolos da juventude estão brigando por causa de uma piada. Eu olhei pra aquilo e falei, certo tá o Whindersson treinando logo com o Popó. E o pior de tudo pra mim, não sei, não foi nem a piada de mau gosto do Chris Rock, nem a violência do Will Smith. Pra mim, o pior de tudo aquilo foi eu não conseguir passar mais uma semana da minha vida sem ter que opinar sobre essa porra em algum lugar que eu esteja. Não importa onde eu vá até hoje. Alguém, quando eu tava em Belém do Pará, tava com uns amigos, fui visitar uns amigos lá em Belém, fui dar um rolê com a galera lá do meu rolê. Cheguei lá, tava meus amigos lá, os amigos dos amigos, tudo com o bonezinho da MST aqui assim. Cheguei, minha amiga me apresentou, esse aqui é o Vitor, é comediante. O militante olhou e falou, comediante, né? A gente gosta bastante. Como é? Vitor, né? Escuta, Vitor, fala uma coisa pra mim, esse negócio do Will Smith aí. Quem que tu acha que tá com a razão? Eu falei, bom, acabou minha noite, né? Porque todo mundo escolheu um partido aquele dia, todo mundo tomou um lado aquele dia, e se eu der a resposta errada aqui, acabou a minha noite. Mas acho que eu consegui achar uma solução, uma resposta que agrada a todo mundo. Que eu olhei para a moça que me perguntou e eu falei, bom, o Will Smith, acho que assim, como marido, achei nota 10. Como plateia, já não gosto tanto. Já evito. E aí minha amiga que estava comigo tentou me ajudar naquele momento, falou, não, mas acho que nem o Chris Rock sabia, Camisa, que ele ia apanhar, foi muito do nada. Nem o Chris Rock esperava essa reação. Falei, olha, longe de mim querer dar a carteirada aqui, certo? Mas eu faço isso há 15 anos. Minha experiência me diz que quando o alvo da piada levanta e vem andando na tua direção, não é pra te dar um abraço. Dificilmente o Chris Rock imaginou, obrigado por ter ofendido minha esposa. Eu tenho certeza. Mas o pior de tudo pra mim, cara, a coisa mais louca foi que naquele dia, naquele momento, parece que aquele tapa abriu uma fenda no espaço-tempo. E o Brasil entrou no multiverso da loucura. Naquele momento. Porque naquele momento o Twitter brasileiro ficou um pouco mais insuportável. Porque o Twitter naquele dia, meu irmão, virou a central do apito do tapa. Todo mundo discutindo se foi falta ou lance normal. Todo mundo debatendo
Todo mundo virou o Paulo César da Sport TV na Central da Pipa. Não foi a atitude temerária. Cris Roca esperou o contato veio. Foi mão na cara ou cara na mão? É questão de critério. Todo mundo tomou um lado naquele momento. E a gente nunca mais vai ver aqueles times se formarem de novo, porque a favor do tapa estavam movimentos sociais e militâncias de esquerda. E conservadores pró-arma em defesa da família. Os dois, unidos. Porque a militância levantou e falou, tá certo o tapa, foda-se. Porque ele se valeu de uma violência recreativa para ofender uma mulher negra em seu fenótipo. E aí os caras da arma levantaram e falaram, e digo mais. Teve sorte que eu não tava lá, se na vez de tapa tinha tomado era um tiro. Eu falei, meu Deus do céu, cara, que maluquice. Então, esse, a favor do tapa, contra o tapa, estavam os comediantes, o Monark. Esse maluco tem que ter opinião sobre qualquer coisa. Que porra é essa, velho? Não tem nada que ele fala, porra, não sei, preciso estudar primeiro. Não. O Monark hoje é a sombra de dúvida em qualquer tema brasileiro. Se tu tem uma opinião e o Monark fala, concordo, tu fica, ei. Comigo foi assim. Eu falei com o eu falei, tá errado o tapa. Ele falou, também acho. Já fiquei, epa. Porra, logo na minha vez? Porra, balancei grandão. Por um segundo eu levantei e falei, pô, galera. Acho que eu vou com a galera da arma aqui, beleza? Vou ficar aqui. Vê se não é o multiverso da loucura essa porra. Uma loucura. Então, contra o Will Smith, no fim das contas, ficaram os comediantes, o Monark e o Will Smith. Foda! O Will Smith se virou contra o próprio Will Smith. Parecia aquele filme Projeto Gemini, que ele dá tiro nele mesmo. Meu irmão, foi uma loucura aquilo ali, bicho. Mas assim, eu tô falando isso pra quê? Calma. Hoje, ninguém vai precisar ser um bom marido. A menos que alguém aqui seja casado com o Bolsonaro. Então eu já aproveito pra perguntar. Por acaso. Tem algum Aristides aqui presente? Mas tudo bem, a gente vai ter que falar sobre essas coisas. Temas polêmicos vão surgir durante o próximo mês de campanha, durante as próximas eleições, quem sabe até os próximos 4 anos. Esse ano é um ano decisivo e esses temas vão surgir. Então eu recomendo para o bom andamento do espetáculo que a gente comece devagar, mais leve. Começa devagar e vai. Prontos? Correto? Combinado? Vamos lá. Racismo. Eu preciso que vocês pensem um pouco. Mas eu não estava brincando. Racismo. Como vocês podem ver, eu sou um homem branco. Sou um homem muito branco. Muito branco. Muito branco. Acho que eu sou branco assim, vocês não me viram sem camisa ainda. Eu sou branco, porra, tipo, ligar a lanterna nas minhas costas, você vê meu coração batendo, assim, tipo, eu sou esse nível de branco. Eu, mais do que isso, mais do que ser esteticamente branco, eu sou espiritualmente branco, energético. Eu sei que eu exalo uma vibe de branco. Tem coisas que são energeticamente brancas, sabe? Tipo Jeep Renegade. Irmão, o Jeep Renegade tinha que mudar o slogan do carro. Jeep Renegade, não importa a cor, é sempre branco. O Jeep Renegade e o Toyota Corolla estão aqui pra mim, assim. Exala uma vibe de branco, então tem coisas que exalam a vibe de branco. O Jeep Renegade, um disco do John Mayer, a plateia do Projota. Se tu é um rapper e metade da tua plateia é da PUC, talvez não seja tanto compromisso assim. E não, como eu falei, tem coisas que exalam uma vibe de branco. Então eu sou esse cara, eu sei que eu sou esse cara, eu sou um homem branco. Sou um homem hétero, pasmem. Eu sei, eu achava que isso era meio claro para as pessoas, mas pela quantidade de DM de ursão que eu recebo no meu Instagram, eu descobri que isso não era tão evidente assim.
Então eu acho que pras pessoas a minha orientação sexual é hétero. Mas bem conversadinho. Pra dar uma brilhada aí, né? Então vejam, eu sou um homem branco, heterossexual, cisgênero. Apesar disso, eu tenho uma história de preconceito. Eu nunca falei que era comigo. Nunca falei que era comigo. Falei que eu estava presente. Não foi comigo. Foi com o Thiago Ventura. Sabe o Thiago Ventura, o famoso, o grande comediante Thiago Ventura? Então, eu e ele, a gente estava vindo juntos, no carro dele. Era o carro do Thiago, era um Onix vermelho. A gente estava vindo de um show de Santos para São Paulo. Eu estava no banco do carona e ele estava dirigindo. Afinal de contas, o carro era dele. E vejam, foi o dia esse que eu olhei nos olhos do preconceito racial brasileiro. Que eu estava no carro, junto com ele. A gente estava ali e a gente foi parado numa blitz. E eu estava ali, no banco do carona, de terno, um terno muito parecido com esse, inclusive. E Thiago Ventura estava de Thiago Ventura. Certo? Era uma perfeita descrição de uma letra do Racionais aquele dia. Fazia frio em São Paulo para Thiago sempre bom, ele no seu carro de bombeta e moletom. Era ele ali naquele momento. E a gente estava ali naquele dia, a gente foi parado numa blitz. E quando o PM olhou a configuração do carro, de como é que estava, ele achou que eu estava sendo sequestrado. E eu nunca vou esquecer a cara do PM. Na hora que ele estava na blitz, ele estava tipo... E ele veio andando pra cima da gente com a arma na mão aqui, assim, desconfiadíssimo. A gente ficou desesperado no carro. E eu no carro com ele, meu Deus, Thiago, o que tá acontecendo? Eu não sei, mano, não sei. O que que tá acontecendo? Eu aqui, meu Deus do céu, Thiago, o que que tá rolando? O cara tá muito nervoso, bicho. Ele, não sei, mano, não sei o que que tá rolando aqui. Eu fiquei desesperado, não sabia o que fazer. Meu primeiro reflexo foi ligar a luz interna, abrir o porta-luva, porque eu queria pegar a Bíblia e falar, crente! Isso um amigo meu do Rio de Janeiro que me contou. Ele falou, Cameja, aqui é o seguinte, que o bagulho é louco. Porrada estanca aqui, meu, que a polícia desce do morro, fuzil na cara de todo mundo, procedimento padrão. Liga a luz interna, abre o porta-luva, pega a Bíblia, crente! E é isso. Pela graça, sois salvos, tá? A Bíblia é tipo um pique, sabe? Você tá salvo aqui, sabe? É tipo isso. E ele tava ali naquele momento, eu fiquei desesperado, não sabia o que fazer, porque lá no Rio de Janeiro é assim, você vai e mostra a Bíblia, crente, e o policial fala, ô, com licença, senhor, e desvia e procura outro carro pra dar 80 tiros de advertência. E aí... E eu tava ali naquele momento, e eu do alto da minha cabacice, de homem hétero branco, que nunca sequer tinha tomado um enquadro em toda a minha vida. Eu não sabia nem como me importar naquele momento. O que que eu faço? Onde é que eu boto minhas mãos? O que que eu faço andando em quadro? Fico com a mão aqui, dando palmas pra Jesus. Eu não sabia nem o que fazer, nada. O Thiago sabia o procedimento inteiro. As duas mãos no volante, o boné, quando eu olhei o boné dele, ele tava igual o Godinez, assim, com o boné. E eu, naquele clima tenso, do alto da minha cabacice de homem hétero branco, que nunca tinha passado por uma experiência parecida em toda a sua vida, achei naquele momento que pudesse ser uma boa ideia fazer uma piada para descontrair. E eu quase fiz o Thiago Ventura tomar um tiro na cara com ele. Porque ele riu. Não é uma boa ideia quando você tem um PM armado vindo na sua direção, ele te olhar e você tá com uma cara assim... E eu tava ali, assim, tava tenso demais, eu tava nervoso. Eu tive o reflexo de fazer piada nervoso, cara. Desculpa. Mas eu tava ali, eu... Thiago. E ele? Fala, irmão. Mano. Já parou pra pensar? Se eu começo a gritar aqui agora. Eu só vi a cabeça dele fazer assim. E aí eu tava meio de lado, porque eu tava no banco do carona, eu via ele de lado, assim, sabe? E aí eu vi a cabeça baixar e eu vi o corpo dele fazer assim.
E aí, eu não sabia se ele tava rindo, se ele tava chorando. Eu falei, caralho, acho que eu falei, ah, merda, o que é que eu falei? Eu só escutei a voz dele falando, irmão, não faz isso. E vejam, eu sei porque o PM parou o nosso carro daquele jeito aquele dia. E eu sei que vocês também sabem. O dia que eu, enquanto homem branco, olhei nos olhos do racismo no banco do carona. Como sempre acontece. Eu falei, meu Deus, essa é a metáfora para a vida de todo branco brasileiro. Meu Deus do céu, isso é impressionante. Eu estava ali naquele momento. A gente vai ter que falar sobre isso. E a gente tem duas formas de falar sobre esses assuntos esse ano. Ou a gente olha nos olhos feios da realidade e fala, ok, isso é um problema, ele existe mesmo. Encarando nos olhos da verdade. Ou a gente pode se valer de metáforas. Metáforas são muito boas para a gente aliviar o peso da vida. Eu gosto muito de metáforas. Meu tipo favorito de metáfora é até um pouco polêmico, porque tem gente que nem considera isso como parte da cultura. E pode ser um choque para vocês eu dizer que eu gosto muito de reality shows. Eu vejo todos. Eu vejo 90 Dias para Casar, RuPaul Drag Race, Queer Eye Brasil. Eu vejo Mundo Ames rompendo as regras. Vejo Pequenas Misses, aquele onde tudo é bolo, o cara que tem quatro esposas, eu vejo todos. Eu acho que dá pra aprender muito sobre política vendo reality shows. Você aprende sobre relacionamentos tóxicos, você aprende sobre inclusão, você aprende intolerância religiosa, padrões de beleza, é demais. Mas fica o meu protesto que não é todo reality show que a gente pode ver a qualquer momento também. Por exemplo, eu quando tô ansioso eu gosto de comer porcaria, certo? Eu tava nervoso, tava na casa dos meus pais. E eu tava, era um sabadão, assim, à noite, eu tava nervoso, tinha dado problema com o canal no vídeo, e eu pedi aquele X-Bacon da ansiedade, sabe, aquele que vem melado, que pinga aqui, que escorrega aqui no o caldo aqui, no pinga no cotovelo, que fica... Se alguém ficar só ouvindo o áudio, não sabe se é um sorvete, se é um lanche, meu irmão, a desgraça, aquele ali, aquele hambúrguer com aquela casca preta do óleo frito, no óleo do governo Dilma ainda, sabe, aquele sabor de democracia. E aí... E a minha mãe é da área da saúde. Ela fica brava comigo quando eu como esse tipo de coisa, porque ela fala que eu tô me envenenando. E ela fica puta comigo. E ela quer se vingar quando eu faço isso. E ela se vingou, porque eu tava lá, tava lanchando, era sábado à noite, ela liga a televisão e coloca no Quilos Mortais. Que é um reality show horroroso, bicho. Que estraga toda a tua experiência quando tu tá jantando, meu irmão. Mas te ensina muito sobre política. Muito, muito, muito mesmo. Porque eu tava ali, eu tava vendo e disse, cara, porque assim, mostra tudo. E é sempre um negócio do tipo assim, meu Deus, é uma história horrível. É uma mulher que, poxa, ela tá obesa, mórbida, ela tem 500 quilos e ela não consegue mais se mexer. E ela fica dormindo no mesmo bacia onde ela toma banho, porque ela não consegue mais se mexer. E o vizinho tem uma goteira de mijo do vizinho que cai na cara dela. E, meu Deus, o marido dela bate nela e ela é pobre. E ela ganha só 5 dólares e ela come hambúrguer porque custa 1,50. E ela tem que comer hambúrguer por 14 anos, fica com 500 quilos. Nessa hora vem um médico desse tamanho horroroso que olha na cara dela e fala, você precisa ter mais força de vontade. E o cara vai e ele exclui todo o contexto de vida da mulher e reduz tudo a mera força de vontade. E eu olhei e falei, meu Deus, amigo, você tá... esse cara tá excluindo todo o contexto de vida da mulher, reduzindo tudo a mera força de vontade. E ainda mais ainda, ele chega e fala, porque se você ficar magra, você vai ficar mais bonita. E eu fico, mas meu Deus, tu parece o Gargamel dos Smurfs, doutor. Meu Deus, é horroroso. O que você tá falando da moça? Não, mas é porque se você ficar magra, você vai ficar mais bonita. Tudo é questão de mera força de vontade. Esse desgraçado pega, exclui todo o contexto de vida da mulher, reduz tudo a mera força de vontade. Esse maldito aqui é o Partido Novo. Viu? Política. E aí, meu Deus, e mostra toda a cirurgia da mulher, eles abrem a barriga da mulher no meio, e isso tudo começa a mostrar pra gente, eu fico pensando, meu Deus, até onde um corpo pode ser espetacularizado, porque até as entranhas dessa mulher estão servindo para o nosso entretenimento, e eles começam a abrir e mostra tudo, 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 tudo. Daqui a pouco o cara pega e fica, esse aqui era o umbigo dela. É o maior umbigo da Louisiana, eu jamais vi um umbigo desse tamanho em toda a minha vida. E eu com meu sanduíche... E a minha mãe com...
Tá gostoso o lanche? E eu tava ali, meu Deus do céu, cara. E horrível. Mas assim, quando eu vi, eu e minha família, a gente tava falando sobre política. A gente tava debatendo sobre os desertos nutricionais americanos, o quanto que a indústria de ultraprocessados domina toda a nossa alimentação e a nossa cultura, o padrão de beleza. A gente tava falando sobre padrões de beleza. Por que ela é mais bonita, mais magra, mais gorda? Por que que isso acontece? A gente tava falando de masculinidade. Masculinidade tóxica. Isso por causa do meu pai. Ele tava de calcinha. Nossa, ele vai ficar tão puto com essa piada. Não, e mais ainda, a gente tava falando sobre direitos. A gente tava falando sobre direitos, direitos sobre o quanto que a gente tem necessidades básicas atendidas enquanto direito é uma coisa que pode mudar até o relacionamento de uma pessoa, porque se aquela mulher tivesse necessidades básicas atendidas enquanto direito, todo o relacionamento dela até seria mais saudável, porque ela teria mais tempo para fazer outras coisas. O quanto que você mercantilizar todos os setores da sua vida é uma coisa completamente nociva e maluca, mas que a sociedade americana exalta isso enquanto uma virtude, enquanto isso que é completamente destruído. E o meu pai mais uma vez voltou no assunto da masculinidade. Porque ele não admite que ele gosta desse programa. Mas ele claramente gosta muito desse programa. Mas ele não admite porque ele é o homem da casa. O homem da casa não assiste reality shows. O homem da casa não assiste Discovery Home and Health. Esse é um dos canais da mamãe. Todo mundo aqui tem a lista mental na TV a cabo de canais do papai e canais da mamãe. Não, ele não admite, mas eu sei que ele gosta desse programa. Porque é sábado à noite, a gente acabou de jantar, ele tá tipo lavando louça. E começa, e é só ele ouvir, estamos apresentando Quilos Mortais. Aparece ele da cozinha, tipo... Isso aí é aquele dos gordos, isso aí? Vai sair do que é dos gordos, né? Oi, o cara fica... A pessoa fica grande mesmo, né? Olha aí. Rapaz do céu, olha, isso daí é um... Mas também é americano com umas porcarias, né? Olha aí. Um macarrão com queijo nojento que eles comem aí, bicho. Cheddar não existe. Sabia que cheddar não existe? Não existe cheddar. Eu vi no TikTok aí, não tem. Nessa hora o programa entrou na cabeça dele já. Entrou pra caralho na mente dele. Eu sei que entrou na mente dele porque ele tá vendo. E vai pro comercial, estamos apresentando Quilos Mortais. A reação dele é fazer tipo... Vou comer uma maçã. E aí... E ele sai pra cozinha. E ele vai. Mas é só ele ouvir de volta. Voltamos a apresentar Quilos Mortais. Aparece ele com a maçãzinha. Do... Isso aí é de não comer fruta, isso aí. Ele acha que resolve assim, velho. É maravilhoso, sabe? Mas assim, a gente vai poder ter que falar sobre isso. Tá vendo? A gente consegue aprender muita coisa com reality shows. E esses assuntos a gente vai ter que falar, a gente vai ter que tratar sobre esses temas. Porque esses temas são inescapáveis. São tabus. Podem lidar, ajudar a gente a lidar com esses tabus. Política é um grande tabu no Brasil. A gente não pode falar em quem que a gente vai votar. É uma coisa errada. Às vezes o cara chega pra mim e fala, Câmara, eu gosto de você, porque você fala que você tem um lado, você assume o lado que você tem. Você fala qual que é o lado que você tem. Eu assisto você e eu vejo, ih, esse cara tem um lado. E ele tá falando do lado dele. E eu fico, ah. Onde é que ele vai com isso? E aí ele fala, gosto de você, respeito. Eu falo, ok, é um elogio. Aí às vezes o cara chega pra mim e fala, você tem um lado. Eu olho você e eu vejo que você tem um lado. Você tem um lado e você deixa claro o seu lado. E você assume que você tem um lado. Né? Filho da puta! Tu é safado, né? Tu é militante. Tá recebendo dinheiro do PT. Tu é safado, porra. Tu é safado, filha da puta. Porque tu não é isento, porra. E eu fico, meu Deus, cara, mas que eu faço? Como assim? Como... Tu não é isento, porra. Então tá, me fala, como é que faz isento? Assim, porra. Todo isento. 100% dos isentos hoje. Mas eu falo mesmo, cara. Eu tenho um lado e eu digo, tudo bem, não tem problema. E o meu problema nem é a questão de ter lado. Meu problema é essa cultura hipócrita dos dois ladismos.
Aqui a gente bate nos dois lados. É mentira. Todo mundo tem um lado. Fala o seu, cara. Muda se for o caso. Mas não entra nessa, porque é tudo mentira. Eu prefiro ser claro e ser claro com vocês e deixar claro pra vocês qual peixe que vocês estão comprando do que ficar nessa buchitagem. Porque eu provo com dados pra vocês. Segundo o TSE, de cada 10 brasileiros, só 2 se abstêm. Os outros 8 votaram em alguém. Ou em alguma coisa. Então, a gente sabe, mas não, aqui no Brasil é proibido. Então aqui no Brasil a gente criou esse tabu, que é burro, é hipócrita, é despolitizante. De que sempre que o assunto eleições vem à baila, todo brasileiro imediatamente se transforma no Pinóquio do Shrek. E aí, vai votar em quem? Não, eu acho que no instante eu penso que a democracia já é as eleições. Não é porque o PT, a Petrobras, também o Sérgio Moro e também é nulo. Não dá, cara. Tudo bem, mas tudo bem. A gente precisa quebrar isso. A gente precisa encarar isso de frente e quebrar. E tudo bem, cara. Se é pra alguém falar isso de uma vez por todas e trazer esse assunto e matar e abrir essa caixa de uma vez, que seja eu. Como a gente tá gravando, eu tô um pouco na dúvida. Não sei se é uma boa ideia deixar claro o meu voto aqui. Eu nem falei nada. Talvez seja uma boa ideia. Talvez seja uma boa ideia. Tudo bem. Pode ser uma boa ideia. Eu sei que ainda falta, nesse momento que a gente está gravando, tem um mês para as eleições ainda. Coisas podem acontecer. A gente está no Brasil. E por coisas podem acontecer, eu quero dizer... A gente tá no Brasil, a história da América Latina é essa, a gente não pode negar. Mas sim, 99% eu já votar no Lula desde o primeiro turno. Calma, estou ciente dos problemas. Se tiver algum amigo de direita aqui, calma. Tá? Calma. Se tiver algum amigo de direita aqui, não sei o que você tá fazendo aqui. Brincadeira. Pede um hambúrguer. Vem comigo nessa viagem. É verdade. Eu sou ciente dos problemas, eu sei, porque a gente tem que tomar cuidado, porque sempre todo mundo tem algum tio bolsonarista demais que fica muito ofendido quando a gente fala que vai votar no PT de cara. Ele fica... É gatilho. Normalmente eles acham gatilho coisa de mimizento. Mas isso dá um gatilho do caralho neles. Então sempre que você fala, todo mundo tem esse tio, quando tu fala que vai votar no PT, ele pula na mesa do almoço igual um pula pirata. E fala, eu não aceito essa idolatria de vocês. Isso é que é um absurdo, isso dói aqui dentro. É isso que eu não aceito. Essa idolatria de vocês, cega! E eu fico, tio, calma, tio, porra. Idolatria. Sendo que te idolatra esse homem. Vocês idolatram esse homem. Tio. Sim. A gente idolatra esse homem. Na frente de vocês. Porque é muito engraçado. Tem alguma coisa que esquerdista gosta mais do que justiça social, é ver bolsonarista puto da vida. Porra, você já tem o presidente, eu não posso ter a zoeira? Ter o chefe do executivo não é o bastante? Meu Deus do céu, inclusive a gente até desenvolveu nesses últimos 4 anos táticas de guerra psicológica pra enlouquecer o tio bolsonarista. Inclusive até recomendo, se tu for votar no Lula, até finge, se for votar no Bolsonaro, até finge que tu vai votar no Lula no jantar, só pela diversão. Recomendo, é engraçado, vai por mim. Porque o cara começa a ficar puto e a gente, a guerra psicológica, a gente desenvolveu que é começar a elogiar o Lula e ao longo dos elogios, a gente vai colocando pequenas camadas de homoafetividade. Os elogios. A gente vai ficando mais gay à medida que vai elogiando.
Vai pra... Mas não, o cara começa. Aí vai, fez o quê? Meu irmão, brilha, vai. Universidades Federais, pra onde? Ciência Sem Fronteiras. Sexta Economia do Mundo. Mas não é que... Vai. Quando tu olhar o teu tio... Maluco vai, abre uma foto do Lula de sunga e fala, olha que coxa delícia. Aí, é... Meu irmão, e aí o cara fica tipo... Ele explode. Mas sim, quero dizer, estamos cientes dos problemas. Se você quiser entender a mente de uma pessoa que vai votar no PT desde o primeiro turno, eu posso te ajudar a entender, meu amigo de direito. Calma, você tem dois tipos básicos de eleitores do PT nessas eleições. Você tem o eleitor circunstancial, que é aquele cara que vai votar nessa eleição, porque ele está descontente com o Bolsonaro e ele quer voltar aos tempos de antigamente, ele vai votar no Lula, ele acha que o Lula é a melhor opção, e ele vai fazer isso. Meio puto até. Mas ele vai votar. E esse tipo de cara, ele até demonstra uma certa esperança, mas ele faz ressalvas o tempo inteiro. E ele se comporta exatamente... Eu, como eu sou de fora de São Paulo, posso fazer essa crítica para vocês aqui. Se comporta exatamente como todo amigo paulistano, de quando eu vinha de fora para cá e ele queria me levar na 25 de março a qualquer custo. Não importa o que eu fizesse, eu não podia fazer nada, nem comprar nada, sem andar na 25 de março antes. E vocês sabem que vocês já foram essas pessoas, que eu estou em São Paulo, vocês sabem disso. Todo mundo. Chega alguém de fora, o cara não pode fazer nada. Não compra isso, porra. Vamos na 25 comigo. Compre, não vou deixar. Compra na 25, vai por mim, que lá é mais barato. Não compra, é lá na 25. Mas é uma água, porra! Não quero saber, compra lá que vem. Vem comigo, pode vir, confia. Vem. Mas guarda o celular que tem gente que rouba. Mas volta com a sacola cheia, volta com a sacola cheia. E esse cara é assim. Mas você tem outro tipo de eleitor, que é o eleitor militante, o eleitor raiz, o eleitor que está ali, ele vai apoiar o PT por consciência política mesmo. E ele está ali porque ele sempre vai ser desse jeito. E esse cara, para você entender como ele pensa, você precisa observar ele no seu habitat natural. Junto com outros amigos comunistas. Bebendo aquele litrão de 11 reais. Com a galera da USP, da Fefeleche. Aí você vai... O engraçado é que eu comecei a fazer essa piada em abril. Era um litrão de 6 reais. Tenho muito medo de chegar no fim do ano fazendo esse show e falando, aquele litrão de 125 reais. Aí, mas aí você vai ver, para você entender como é que a cabeça dele funciona, você tem que observar ele naquele ambiente. Quando ele está lá bebendo, ele bebe a primeira cerveja, segunda cerveja, terceira cerveja, e começa a ficar mais sincero. E aí ele começa, e alguém levanta na mesa e pergunta, e essa chapa do Lula aí, hein, gente? Esse filho da puta tá de sacanagem de vir com o Alckmin de vice, que porra é essa? É mais uma vez a velha conciliação de classe contra os interesses da classe trabalhadora? É mais uma vez ele tá pavimentando um caminho para um novo golpe conciliando classe? Mas o Lula não aprende, concilia e concilia. Meu Deus do céu, é mais uma vez ele tá pavimentando o caminho para destruir todos os possíveis avanços sociais e econômicos que possam vir no governo dele? Pelo amor de Deus, ele não sabe que lá na frente o Alckmin vai vir numa chapa própria e vai querer puxar o tapete dele. Pelo amor de Deus, o Haddad nunca vai ser porra nenhuma. Não dá pra conseguir, não dá pra conversar. Ele não viu como é que era o governo do Alckmin em São Paulo? Ele batia em criança, pelo amor de Deus. O que que esse cara queria fazer pelo meu pai eterno? O Lula botava as crianças na escola, o Alckmin batia nas crianças, o que ele quer fazer? Botar a criança na universidade pro Alckmin bater depois, porra! Parece que o caminho da criança da escola até a universidade vai ser um grande corredor polonês. Meu Deus! E ainda tem a Tabata! Eu gosto muito que a realidade brasileira seja essa. Que a Tabata Amaral, uma parlamentar de São Paulo, tenha laços familiares, amor, com o prefeito do Recife. Então você tem a mesma família, unida por laços de matrimônio, com a influente parlamentar política de São Paulo e de Recife, Sudeste e Nordeste, unidos numa possível família. Não parece que se um dia essa união der frutos e eles tiverem um lindo bebê, não parece que o médico vai entrar na sala? Parabéns. É uma oligarquia. Mas é isso, a gente tem problema. Ninguém pode levantar nessa hora e falar, tá vendo, Camilo?
Falou da universidade aí, é por isso que eu sou Bolsonaro 22. É isso que você quer para as crianças? Até a universidade? Eu posso dizer, pelo menos naquela época tinha universidade. Hoje em dia a criança quer entrar no ensino público só tem um terreno baldio. Até a corrupção no governo Bolsonaro evoluiu. Antigamente o PT desviava dinheiro, agora o Bolsonaro no MEC desviou ouro, que vale mais do que dinheiro. E o Lula escolheu esse ano para ter um passo importante na vida dele. Ele casou esse ano. Foi um dos maiores fatos políticos do ano, o casamento do Lula com a Janja. E vejam, o Alckmin estava convidado de honra nesse casamento. Eu fiquei puto quando eu descobri que o Alckmin estava convidado e o Suplicy não. Todo brasileiro ficou... Quem tem a oportunidade de ver Suplicy dançando baiana, assistem na pista de dança. E não o faz. Pelo amor de Deus. O Alckmin estava convidado naquele casamento. Vejam, imaginem vocês a força que esse homem não fez. Vai estar ali, naquela festa. E não desviar a merenda da rapaziada. Parece que cada vez que ele chegava perto da pilha de bem casado, alguém do PT levantava. Alckmin voltou, voltou, hein? Voltou? Voltou? E eu tenho toda a solidariedade do mundo à Janja, porque eu imagino que deve ser fácil você casar com uma pessoa na posição do Lula, principalmente ele sendo uma pessoa que a gente tem que convir. Emite sinais muito contraditórios. Fico imaginando no casamento, padre Lula, você aceita a Janja como sua esposa? E o Lula, fim! Desculpa, eu não... Aceita? Fim! Faz assim, só. E alguém pode falar, cara, tem comediantes que estão com medo, tem amigos que estão com medo, falando assim, cara, e aí, se o Lula ganhar? Como é que vai ser? Será que a gente vai continuar fazendo piada? Será que a esquerda vai conseguir lidar bem com piadas? Será que o humor vai morrer? E eu fico, calma, relaxa. Teve piada pra caralho. Tem um bolsonarista que levantou uma vez no show e falou assim, tem que aguentar também. Piada com o PT, com a roubalheira. A roubalheira. E eu falei, teve 16 anos de piada. Piada pra caralho. Algumas muito boas. A minha favorita era quando acontecia alguma coisa. Eu falava, ih, aconteceu tal coisa, hein? Mas o Lula já falou que vai tomar uma providência. Aparecia ele com a cachaça providência. Assim. Essa era muito foda. É esse o amar. Viu? Tem várias piadas ótimas. Piadas maravilhosas. Mas aí veio milhões de piadas. Meu Deus, mas tudo bem. Tem a chance de degringolar. Às vezes acontecia. Era vinha. Mas, meu Deus, Lula burro. Lula analfabeto. Ah, porque ele não tem dedo. Ah, ele é tão burro que ele perdeu o dedo. Ah, nossa. Ele é burro. Ele é burro porque ele é nordestino. Essa era mais aqui no Sul e Sudeste mesmo. A gente do Norte e Nordeste, a gente não fazia essa, não. Essa daí era mais aqui, era mais... Não vocês, vocês são legais, mas... Não todo sudestino, tem até amigos que são. Vocês sabem, inclusive eu tenho que, como nortista, tenho que falar pra vocês que essas eleições desse ano lá em cima, no Norte e Nordeste, a gente já tá chamando de Xenofopalusa 2022. Eles vão brilhar em toda a sua glória. É bizarro, cara. Vai ter, mas sempre teve. Meu Deus, Lula, aí vem a Dilma. Porra, mais piada. Meu Deus do céu. Meu Deus, a Dilma burra. Oh, meu Deus, ela é muito burra. Oh, e a mandioca. Oh, meu Deus do céu. Estocar vento. Oh, o Brasil não aguenta mais o preço dessa gasolina. Isso é tão absurdo que a gente precisa fazer um adesivo com a vagina dela sendo coisa do tanque pra gente colocar, porque o Brasil não aguenta mais esse preço. E quanto tá a gasolina? 2,80. Chegou a 8 conto. Não teve um cu de Bolsonaro na em tanque nenhum no Brasil, meu irmão. Aí, bizarro. Aí, caralho, vai ter. E não, porque ela era muito burra. Oh, meu Deus, a Dilma era muito burra mesmo. Aí veio o Bolsonaro e colocou a barra da burrice aqui em cima. Porque agora, meus amigos, a gente joga a Champions League da burrice. Esse homem é tipo um dos seres humanos mais burros do planeta Terra. Meu irmão, é a Champions League. Ele deu cloroquina pra uma ema. E a ema mordeu ele. O quão burro é um ser humano desse, meu irmão? A OMS acha burrice da cloroquina pra gente.
Ele deu pra Ema. E falou, ah, dizem que o Bolsonaro é envolvido com milícia, mas não tem prova. Realmente não tem. Mas eu desconfio. Sabe por quê? Porque desde aquele dia, ninguém nunca mais viu aquela Ema. Deram sumiço naquela Ema, doido. Ninguém nunca mais viu. O Bolsonaro é burro de verdade, meu irmão. E o Bolsonaro é tão burro que ele teve que numerar os filhos pra ele não esquecer o nome dos filhos. Ele esquece o nome dos próprios filhos. Ele teve que numerar, etiquetar. Que merda que é o Bolsonaro 01, Bolsonaro 02, Bolsonaro 03, Bolsonaro 04. Tipo, o Bolsonaro, ele não tem filho, ele tem variante. E é 01, 0, e é burro, porque ele só mostrou pro Brasil que ele só sabe contar até 4. Porque ele tem 5 filhos. É 01, 02, 03, 04 e fraquejada. Tipo, o quê, cara? Você é muito burro, meu irmão. Ele é burro de verdade. Como é que vocês podem confiar num cara pra administrar um país do tamanho do Brasil, sabendo que ele não conseguiu administrar nem o próprio domínio do site? Ele perdeu o domínio do próprio site dele, o site bolsonaro.com.br. Ele esqueceu de pagar, de renovar a licença. E um cara foi e tirou o site do ar e colocou um monte de conteúdo antibolsonarista no site do cara. Ele chegou lá e, porra, trocou todas as publicações para publicações que diziam que o Bolsonaro tinha tendências fascistas, que ele era um perigo para a democracia, um perigo para o meio ambiente, que aliciou as Forças Armadas. Ou seja, o site do Bolsonaro deixou de exibir a biografia e a trajetória do Bolsonaro para exibir a biografia e a trajetória do Bolsonaro. E aí chegaram para mim e falaram, deram notícia, meu Deus, cara, viu que, pô, o Bolsonaro perdeu o site dele, hackearam o site do Bolsonaro, o site oficial do Bolsonaro, o oficial, vê aí, vou ver agora, e digitei lá www.jovempan.com.br. Muito burro. Claro que ele não pagou o domínio do site, porque ele estava ocupado pagando apartamento. Saiu uma matéria agora que o Bolsonaro fez metade do patrimônio dele comprando imóveis em dinheiro vivo. Vivo. Que classicamente é considerado pela polícia um grande sintoma de crime, ou fraude, pelo menos. Um sinal. Perguntaram para ele e ele respondeu, qual o problema? Eu falei, porra, nenhum problema. Se você for um personagem do Breaking Bad, como é que tu conseguiu pagar tudo com dinheiro vivo? Você abriu uma igreja, cara? Nem o Edir Macedo conseguiu fazer isso. Bizarro, cara. O Bolsonaro, ele fracassou em absolutamente tudo que ele tentou fazer. Tudo. Tentou ser um bom militar, foi expulso do exército. Tentou ser um bom parlamentar, não aprovou um projeto de lei em 30 anos. Tentou ser um bom presidente, porra. Eu queria muito ver ele como paraquedista. Não estou desejando mal para ninguém. Sou apenas um homem curioso. Ele não era negacionista da pandemia? Eu sou negacionista dele, paraquedista. Tem que pular. Tem que provar. E falam assim para mim, não, mas tudo bem, porque veja, não é que ele é burro aqui. Ele é burro mundial. Ele é burro Champions League. É verdade, vocês podem fazer fact-checking ao vivo de tudo que eu falar aqui, porque é tudo verdade. Teve uma deputada alemã, do bloco de extrema-direita alemã, veio aqui bater uma foto com o Bolsonaro. Se você não faltou à escola, você sabe qual que é a fama da extrema-direita alemã. Você não sabe como é o nervoso de fazer essa piada em Blumenau. É um nervoso que eu passo. Fazer essa piada em Blumenau, eu tinha muita impressão que eu ia fazer essa piada. Vocês sabem a fama do bloco de extrema direita? E eu vi alguém na plateia, um cutucando, falando, o avô do Bruno, porra. E o outro, ah, seu Hans, assim, ah, seu Hans, vem. Mora lá em Pomerode hoje, lá. É isso. E aí, cara, e ela veio pro Brasil bater uma foto com o Bolsonaro. Quando ela voltou pra Alemanha, essa, membro do bloco de extrema direita alemã, teve que pedir desculpa. Pegou mal pra extrema-direita alemã. Os caras não pediram desculpa pelo holocausto, até hoje. E ela chegou lá, pedimos desculpas, eu tô sentindo bem. Meu irmão, ele é
burro mundial, meu irmão. Vê a guerra. A guerra. Aconteceu a guerra. Todo mundo chegou no Putin e falou: Putin, não invade a Ucrânia, Putin. Vai dar merda, Putin. Não invade a Ucrânia. Diplomacia, faz qualquer outra coisa. Não invade. Ó, o tanto tá buzinando na tua cabeça. Vai dar merda. Não invade a porra da Ucrânia. Ele virou pro mundo e falou: eu não vou invadir a Ucrânia. Isso é histeria do Ocidente. Então por que que tem 150 mil soldados na fronteira? É um exercício militar. Que na Rússia a gente chama de crossfit militar. É um exercício assim, grandão. E o mundo falou: não, tu tá mentindo pra gente. Mundo, voltou. Ninguém fala mais com o Putin, hein? Voltou. O que, que o Bolsonaro fez? E aí, Putin, beleza? Como é que... Foi na semana. Foi visitar na semana. Naquela semana. Ele foi visitar naquela semana. Meu irmão, ele chegou lá e viu. O Macron tinha ido antes. Tinha dado merda. Porque ele chegou lá, as fotos correram ao mundo. O encontro do Macron com o Putin, o último esforço antes da guerra. Ele chegou lá, aquela mesa gigantesca, o Macron numa ponta, o Putin na outra. Parecia cena de filme de comédia, ninguém entendeu nada. Eu explico. Dizem que o Putin não deixa ninguém chegar perto dele demais por dois motivos. Dizem que ele não vacina, ele não se vacinou. Mas também tem um medo do Covid que se pega. Não pode ver, sempre a galera está muito distante dele. Então, porque ele tem medo da vacina, ele não inocula nada no corpo dele por conta da vacina, por causa do coronavírus, e porque ele tem a mania deselegante de envenenar os outros. Então ele é meio cabreiro mesmo. Deselegante, acho deselegante. O cara vai te chamar pra tomar um café, quando tu vê teu olho tá no café. Deselegante, entendeu? Mas ele chegou lá, mas imagina também, aí o Macron foi lá e não quis fazer o teste também, queriam que ele fizesse teste, eu entendo também. Porque imagina que tu é o presidente da França, chega na Rússia, os caras te recebem lá: presidente Macron, bem-vindo à Rússia. Tadá! Mas infelizmente o presidente Putin é meio preocupado com o coronavírus. Então a gente queria pedir pro senhor fazer esse pequeno... esse teste russo aqui. Com essa aguinha russa aqui. E esse cotonetinho russo aqui. Deixa que a gente coloca bem na cabecinha. E aí o Macron virou e falou: ô, querido, não vai dar, olha, infelizmente, até agradeço, nem vai ter como. Tô até com a sinusite fechada, até fechada aqui, não tem nem conta. Não dá, amor, viu? Obrigado, tá, querido? Agradeço, viu? Inclusive essa água, você pode até levar essa água, eu não vou beber também não, viu, amor? Obrigado, viu, querido? Te agradeço, tá? Mas isso não vai poder se interpretar do presidente Putin. Não tem problema. Não tem problema. Tipo, fica na mesona, fica na mesona. Traz um copo com barbante. Ô, Putin, beleza? E aí, falando assim, não tem problema não. A gente toca a vida assim, viu? Aí não fez o teste. Bolsonaro foi pra lá, sabe quantos testes ele fez? 5! É mais cabeça, tronco, gelo e pé. Os caras metendo 3 metros de cotonete naquela cabeça, não achava o cérebro. Caralho, parece uma boca de lobo. Cotonete enrolando na cabeça dele, assim, igual no Simpsons, assim, enrolando, assim. Não achava. E aí o Macron falou assim: não, não era nem questão do veneno, não. Não era isso. É porque eu não quero que o governo russo tenha meu material genético. E fiquei: caralho, é verdade, doido. O que o cara tem que pensar quando ele é chefe de Estado? Absurdo, vê isso. Não parece agora com essa informação. Todo mundo não tem a nítida impressão. Que o Bolsonaro deve ter chegado lá. Aqui, porra, o grupo aqui, porra. É grupo que tá aqui. Esse russo é tudo burro, porra. O grupo não vale nada. Agora tá todo mundo preocupado porque a Rússia. Acham que a Rússia é um perigo porque ela tem arma atômica? Ela tem a maior arma de destruição em massa que existe, que é o DNA do Bolsonaro. Fabricar 10 e jogar na Europa, acabou aquela porra ali, viu? Não, mas a Europa jamais votaria num ignorante racista para presidente. Ah, falou. Só de cabeça eu pensei num 5 aqui. Caralho, não tem como, cara. Ele é muito burro, meu irmão. Ele é muito burro, ele é burro demais. Não tem a menor condição, sabe? E eu fico pensando, a essa altura do campeonato, alguns de vocês já devem estar se perguntando: meu Deus, Camejo, mas será possível, Camejo? Será possível, Camejo, que o Brasil não vai acordar, Camejo? Será que o Brasil não vai acordar, Camejo? Para a necessidade de uma terceira via, Camejo? Veja.
Se você ainda acha que essa altura do campeonato, numa terceira via, é possível, meu amigo, você é um fofo. Meu Deus, você é lindo! Caralho, eu queria essa esperança aqui dentro. Meu Deus, essa esperança não é você estar no Brasil, meu amigo. Não é esperança, não. Só tem ordem e progresso. Esperança não tá ali. Nos termos e condições que você clicou, estou ciente, quero continuar. Não está, você está no Brasil, meu amigo. Você está no inferno de Dante. A frase da Divina Comédia já está estampada em todo o aeroporto brasileiro. Quando tu entrar, está escrito: deixai fora a esperança, todos vós que entrais. Resignado. Mas não dá, cara. Porque todas as candidaturas da terceira via são engraçadas. Todas, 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 todas. Todas. Eu tenho pensado, Soraya Tronic. Pisca pra caralho, meu irmão. Nunca vi ninguém que pisca tanto que nessa mulher, meu irmão. Pô, parece que no ponto de vista dela o mundo é uma grande rave. Parece que é só um estrobo, cara. Ela vê as pessoas. Desgraça aquilo ali, bicho. Aí você tem a Simone Tebet. Eu queria muito falar mais da Simone Tebet, mas eu adotei um critério pra esse show aqui, que a pessoa, o candidato a presidente, tem que ter um mínimo de apoio dentro do próprio partido pra ter um tempo de TV aqui. Então eu acho que a Simone infelizmente... Ciro, vamos lá. Aí você tem isso. Aí você tem o Ciro. Sabe? O Ciro e o Dória. São o Dória que Deus o tem em bom lugar. Duas candidaturas que me fazem perder o sono. Me explico. Porque são duas candidaturas de pessoas completamente diferentes. Com passados e presentes políticos completamente diferentes. Capital político, partidos diferentes, plataformas diferentes, estilos diferentes. Que padecem de um mesmo mal. E eu quebro a minha cabeça para entender por que isso acontece. Mas eu não sei. Eu só sei que as duas candidaturas sofrem de foda-se. Onde não importa o que eles façam ou digam, o Brasil só olha e fala: é, legal, mas foda-se. E eu não falo isso feliz, cara. Eu fico um pouco triste. Eu queria que fosse mais emocionante, em nome do entretenimento. Mas não é, cara. Não dá. O Dória, vamos ver, a gente tem que ser franco. Na corrida pela vacina contra o Bolsonaro, o Dória ganhou. Ele ia privatizar o Butantan. Estourou a pandemia. O Butantan é nosso. O Butantan é do Brasil. Bate com o Butantan. E aí ele chegou e foi lá e botou a galera pra fabricar vacina. Muita, muita, muita gente. Eu, inclusive, vacinei com duas doses de Coronavac. Ele olhou e falou: porra, é tudo nosso. Daqui é pra Brasília, gigante. Partiu. Virou pro Brasil e falou: Brasil, tá vivo? Então acelera. Toca pro pai. E o brasileiro virou e falou: caralho, você que fez essa vacina aqui, fui eu, porra. Porra, Dora, obrigado. Mas foda-se, né? A única vez que o Dora chegou perto de conseguir a simpatia do eleitor brasileiro foi quando vazou aquele vídeo da suruba. Aí, meu irmão, o Brasil teve que parar e pensar se ele queria uma pessoa dessa como presidente da República ou não. Eu olhei e falei: não. Uma pessoa dessas, que organiza orgias, eu não quero como presidente. Eu quero como amigo. E aí ele veio a público e falou: não era eu. E as intenções de voto, pum! E todo mundo: meu Deus, fala que era tu, mas não era eu. Mas foda-se! Foda-se! Você tá no Brasil! Foda-se, fala que era tu, mas não era eu. Mas foda-se, Dória! Aproveita, Dória! Porra, tu com cinco mulheres junto no hotel, Dória. Ninguém nunca te viu com tanto apoiador junto assim, Dória. Fala que era. Não deu. Aí você tem o Ciro. O Ciro, ele varia entre dois grandes extremos. E eu acho que todo mundo vai concordar. Porque o Ciro, ele varia entre dois extremos. De ou ele falar merdas inacreditáveis. Ou você é o cara que faz mais sentido de todos. Ele gravita nesses dois mundos. Ou ele fala merdas impressionantes.
No começo da campanha, ele chegou e falou: não, o Lula planejou ser preso. Eu falei: é. O maluco é o Houdini. Ficou 2 anos preso, planejado. Propaganda do Lula tinha que ser: ah, Mr. L. Oh, príncipe nordestino dos sortilégios. Você conseguiu de novo. Caraca. Irmão. Ou então, ele faz muito sentido. Mas todo mundo teve esse momento que viu o Ciro falar e achou que ele foi o que fez mais sentido de todos. Ele ia falar, ele começar a falar e tudo. É verdade. Pô, faz sentido mesmo. Tem razão, tem razão. É isso mesmo. Pô, vou até ver os dados aqui se tá certo. Caralho, tá certo. Porra, decorou tudo. Caralho, impressionante. Parabéns, Ciro. Mas... mas pô, eu confesso que parte de mim até é curioso pra ver como seria uma presidência do Ciro Gomes, porque eu acho que no mínimo ia ser divertido. Imagine, dia 1º de janeiro, a posse, família Ferreira Gomes toda reunida, desfilando no trator presidencial. Deu uma olhada nessa história, essa história é maravilhosa. Essa história é Cid Gomes, governador do Ceará, irmão de Ciro Gomes. Teve um motim da polícia militar no estado. Como é que ele resolveu? Pegou um trator e tentou passar por cima da PM. Como terminou, ele tomou um tiro. Que surpresa, não é verdade? Quem diria que você tentar pegar um trator e passar por cima da polícia ia terminar com você tomando um tiro? Num país onde andar com guarda-chuva é perigoso, o cara vai lá e toma um tiro. Um trator. E vamos combinar, não é o veículo mais apropriado quando você quer atropelar alguém. Lá vou eu. E os polícias, tipo... Ele tá vindo atrapalhar a gente com um trator? E o outro é matar. Oh, caralho. Oh, PM. E ele tomou um tiro do PM, cara. Quase morreu, velho. Olha que loucura. Tomou um tiro. Sabe o que faltou pra ele aquele dia? Uma Bíblia. Pra crente. E ninguém pode culpar o Ciro por não ter tentado. Eu acho da democracia. Eu acho do jogo. Eu nunca advoguei por ele ter tirar a candidatura. Nunca achei certo. Acho que você tem a candidatura, você tem que ir lá. Até o fim. Você tem que lutar. E lutou. Tentou de tudo pra fazer engrenar. Tudo, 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 tudo. Até as coisas que eu jamais faria em toda a minha vida. Vejam, porque imaginem o desespero e a dor de um homem com capital político de Ciro Gomes, o partido influente de Ciro Gomes, na época do Brizola. O capital político, a influência, a inteligência de Ciro Gomes se submeter a fazer um canal de react chamado Ciro Games. No início ele usava moletom. Grupo de idosos com moletom, 2 membros. Ciro Gomes, Renato Aragão. Não era fácil. Não era fácil. Porque vejam, o Bolsonaro ainda nos criou um grande problema. Que é, por causa do Bolsonaro, agora eu tenho medo. Porque eu descobri que pessoas burras andam impunes. Solta por aí. E a gente não tem como saber. E agora eu tô com medo de ser pai e ter um filho burro. Porque nada garante que o teu filho vai ser inteligente igual você. Nada garante. A história e o mundo tá recheado de grandes gênios cujos filhos... não gênios. E eu tenho medo, porque eu não sei como fazer para descobrir se meu filho vai ser burro ou não. Eu não sei, e tu vai descobrindo ao longo do caminho que ele é burro. E eu não sei o que é pior. Tu saber assim ou saber de antemão. Tenho até medo que a ciência evolua. E a gente começa a ter um exame que diga que o nosso filho vai ser burro de antes. Tá lá, imagina a tristeza. A mãe ali deitada e a médica... tipo... pai, eu acho que é um pouco cedo para dizer, mas...
acho que o seu filho, ele é... Ele é burro. Como assim, doutora? Não, ele é burro, é claramente burro. Como assim, doutora? Dá pra ver aqui, olha. Aí olha o bebezinho, tá tipo... Imagina. E aí cresce e fala esse tipo de coisa. E a terceira via ainda nos deu mais um nome. Logo meu favorito. Logo ele. Predestinado desde antes da criação do mundo. Para guiar o Brasil pelas veredas da justiça. Num mundo sem corrupção. Ele. Sérgio Moro. Que veio e era o herói da direita conservadora brasileira, e ele foi esse herói por muito tempo. Até a gente descobrir como era a voz dele de verdade. Nesse dia, no dia da entrevista com o Bial, que ele chegou lá e todo mundo, toda a família de direita conservadora brasileira estava assistindo aquele dia. E chegou e o Bial falou: boa noite, Juiz Moro. Boa noite, Bial. Como é que você tá hoje, Bial? Todo mundo ficou: eu. Os pais conservadores, por fim, arruma a TV lá, arruma a TV lá, que tá com problema no som lá da TV. Arruma... Não, é assim mesmo, fácil, né? E aí todo mundo ficou tipo, caralho, a voz dele é assim mesmo? Você não pode fazer ele dublado? Chama o Guilherme Briggs aí, alguém, papá. E não tinha como sustentar, porque era todo domingo, Super Moro na Paulista. Super Moro, o patão da Fiesp, os dois contra a corrupção. Um com a voz do outro. Quando um fala, ninguém... Não tinha como sustentar isso. Não tem como ter um herói desse jeito. A gente está acostumado a ver os heróis com vozes que se impõem. I'm Batman. Mas não dá para ter um... Que aquilo é um pássaro? É um avião? Ah, sou eu. Não tem como. É impossível. Não tem como, cara. Não tem como, não. Não tem como. E era isso. Era tipo assim, o Super Moro. E era ele todo domingo na Paulista. O Super Moro, o patão da Fiesp. Os dois contra a corrupção. Um com a voz do outro. Quando um fala, não sabe se é um ou se é o outro. Meu Deus, que coisa esquisita. É um negócio horroroso. E aí, meu Deus. E o Moro tentou também de tudo pra fazer a candidatura dele virar. Tudo, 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 tudo. Ele chegou ao cúmulo. E eu aposto que 99% de vocês não sabem essa informação que eu vou dar agora. Ele tentou de tudo, inclusive fazer, para se conectar com os jovens, um podcast. Vocês sabiam disso? Vocês não sabiam disso, né? Da Google, que é incrível. E é muito jovem. Quer saber como era o nome? Tão jovem? O nome do podcast do Moro era De Moro. Pelo menos ele fugiu do lugar comum. Nome de podcast normalmente é pode alguma coisa. Pode, pá, pode, dela. Sempre é pode alguma coisa. Pelo menos ele fugiu desse clichê. Sei lá. Pode jogar sem provas. Já sei, o dele. Pode violar o devido processo legal. Não parece que esse lance do podcast foi tipo uma sacanagem de algum assessor que tava puto com ele, ele não entendeu? Não parece? Ele chegou em alguma reunião, o assessor tava puto, ele sentou: ah, bom dia, gente, estamos aqui. E o assessor olhando. É, o assessor tem voz de radialista, né, mano? Ah, você acha mesmo? Vou fazer um podcast, então. Muito bom. Irmão, que desgraça foi aquela. E aí Sérgio Moro saiu porque ele fechou com o Bolsonaro. Cutou pra ver gente com o dedo mais podre pra política nacional do que o Sérgio Moro. Tô pra ver. Todo mundo conhece alguém com dedo podre. Todo mundo conhece alguém com dedo podre. Sabe? Tem uma amiga, por exemplo, que gosta muito de Zé Droguinha, por exemplo. Adoro. Não pode ver um Zé Droguinha. Chegar no cara e falar oi, o cara responder: hã? Já viram, ele é fofo. Já fodeu. Mas igual o Sérgio Moro, eu tô pra ver. Porque ele foi lá e fechou com o Bolsonaro apunhalou ele, como fez com todo mundo que fez com ele até hoje. E ele saiu perdido pelo mundo político brasileiro, porque Sérgio apenas queria um amigo. E ele achou uma outra alma perdida pelo mundo político brasileiro, e ele falava: quer ser meu amigo? O outro falou: quero, vamos. Então vamos.
livrar o Brasil da corrupção juntos. Então vamos, amigo. Como você se chama? Disse Sérgio. E o cara virou e falou, Arthur Duval. E aí ele fechou com mamãe, falei, doidão. Pra governador de São Paulo enquanto ele ia ser presidente. O mamãe, falei, o cara que chegou de pau duro na guerra. O cara que conseguiu destruir a carreira via 4G. Conseguiu, chegou de pau duro na guerra, meu irmão. Que ideia foi essa? O maluco chegando, que tentou pegar a mina na guerra. Na guerra. Fico imaginando os americanos vendo pelo satélite, tipo... Johnson! Levei isso aqui, Johnson. O que foi, capitão? Isso aqui. É um brasileiro de pau duro? E ele chegou nas minas de pau duro na guerra, meu irmão. Que papo bravo. Pra mim, tinha que ser preso só por isso. Nem tanto pela disfarçatez, pela cara de pau, mas pelo fato de ter chegado nas pessoas numa guerra e ainda por cima, com aquele papo furado de paulistano médio. Não parece que ele chegou nas minas com aquele papo de paulistano publicitário? Chegou nas minas... Não foge pra Eslováquia não, mano. Você é mó linda. Foge pra Polônia não, mano. Olha como você brilha, cara. Olha o seu sorriso, velho. Vamos se refugiar lá no meu hotel, cara. Oi, linda. Você é linda, linda. Como você tá linda hoje, linda. Irmão, que merda foi aquela? Eu olhava tudo aquilo e eu falei, meu Deus, cara, ainda bem que essa merda, pelo menos a guerra, não é aqui no Brasil. Porque, cara, a nossa Constituição já proíbe que a gente faça o que ele fez. Nossa Constituição brasileira, no artigo 4º, consagra o princípio da não intervenção. O Brasil é proibido de se meter em assuntos estrangeiros desse sentido. Porque o nosso constituinte já sabia que brasileiro não respeita porra nenhuma. O maluco chegou de pau duro na guerra, doidão. Qual o limite agora? Não tem mais. Eu olhava para aquilo e falei, ainda bem que essa merda não é aqui. Porque eu tava vendo os caras falando na Globo News dessa guerra. E eu vi aquele repórter da barbinha lá, aquele que tem uma barbinha assim, um cavanhaquezinho. Eu não sei o nome dele, mas vocês vão saber. Aquele cara que tá toda hora assim, ó. E ele tava falando uns negócios do tipo, a situação em Kiev já é desoladora. Já vemos pessoas comuns, civis, andando nas ruas, com armas nas mãos. E eu olhava e falava, a galera no Rio de Janeiro deve estar muito confusa. Tipo, agora? Ficou sério? Agora? Agora? Eu falei, meu Deus, de um certo sentido, num certo ângulo, a galera na Ucrânia tá até bem, porque junto do fuzil vem até um capacete. Pô, lá no Rio de Janeiro, os caras têm uma metralhadora, uma havaiana e uma camisa do Flamengo, né? Meu Deus do céu, cara. Aquilo ali, o Brasil não tem estrutura para receber esse evento. Não tem. Porque imagina, a Rússia, quando vai bombardear lá, pelo menos tem a sirene que avisa quando a Rússia tá chegando. Se fosse aqui no Brasil, meu amigo, na hora que o Russo vai se bombardear aqui, a gente ia dar um jeito de trocar o ringtone da sirene. Alguém na rua ia trocar o barulho. Ia tirar e botar tipo o barulho da voz da Vera Verão, falando: Epa! Epa! E a gente é russo, caralho, puro! Meu irmão, ia ser a desgraça. Não ia ser a merda aquilo ali. A gente não tem estrutura nenhuma pra aquilo. Imagina os russos começam a invadir aqui, os tanques, tiro, porrada, bomba, o caralho. Porrada estancando, tiro, uma desgraça. E a gente ia ver, meu irmão, no meio de tudo, um brasileiro andando impávido, desviando de todos os tiros. Só um cara andando no meio de tudo, só falando: ó, suflé, suflé, amendoim, água mineral, aí que vai querer. Ó, suflé, amendoim. Ó, suflé, amendoim. Atrás dele, um outro cara passando com um balão do Homem-Aranha passando aqui. Ia ser a merda, uma fileira de tanque russo e um cara passando, botando mentos no retrovisor dos caras, assim. Ia ser uma merda. E na hora que eles chegassem a Brasília, a gente ia ver a Globo News falando do tipo assim, estamos vendo agora os russos chegando a Brasília. Acabou, gente, acabou. Os russos agora chegaram a Brasília. Nesse momento, vocês estão vendo, não é um treinamento, vocês estão vendo ao vivo, imagens da fileira de tanques russos. Eles pararam. Não sabemos o que está acontecendo, mas eles pararam. Não sabemos o que está rolando, mas eles pararam, com certeza. Eles pararam, é isso.
que está acontecendo agora? Os americanos, tipo, caralho, que porra é essa, velho? Johnson! O que foi, capitão? E isso aqui? No Brasil, isso aí? É no Brasil? O que é aquilo ali, velho? O que ele tem na mão? É a Bíblia? Claro que não, Jota. Vê direito o que tá acontecendo. O cara de pau duro de novo? Não, seu imbecil. Olha direito o que tá acontecendo. Eles iam ver a fileira de tanques russos completamente parados. E na frente só um brasileiro. Segurando todos os tanques da Rússia. Parados. Um brasileiro. Valente. Que nem aquela imagem do chinês na frente do tanque na Praça da Paz Celestial, sabe? Aquela imagem que ficou pra história. Eles iam olhar isso aqui no Brasil. E eles iam ver esse um brasileiro. Segurando todos os tanques da Rússia. Só fazendo... E antes de eu ir embora, eu só queria dizer que eu tava certo sobre tudo. Tudo que aconteceu nos últimos 6 anos estava completamente certo. Sim, foi golpe, a reforma trabalhista veio para precarizar os empregos, a reforma da Previdência é só uma mera desculpa para jogar dinheiro pro mercado financeiro, Sérgio Moro violou devido ao processo legal e comandou um julgamento político, e o governo Bolsonaro é completamente fascista e genocida. Muito obrigado pela sessão. Tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sufocar minha alegria e ver meus sonhos cancelados. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história. Eu não preciso dessa merda, meu pai é rico.